Boa tarde, amigos. Aqui vos fala o Matheus Tiburcio do canal Cicatron. Eu fiz um vídeo intitulado O que mudou em 15 anos. Que nesse vídeo eu descrevo o que realmente mudou em um período de 15 anos, como era em 2005 e como é hoje. Então, amigo meu, o Arthur da Iniciativa Condor, vou mandar um abraço para você, Arthur. Ele me perguntou acerca do que mudou em 10 anos. 10, não 15, 10. Como era em 2010 ou por aquela época e como é hoje. Pois bem, a principal diferença, parando para pensar bem, é que nessa época ainda havia uma crença comum, por parte até mesmo de muitos católicos, de que o protestantismo era uma opção intelectual muito respeitável. Eu me lembro que nessa época muita gente ainda considerava o Silas Malafaia como intelectual, que hoje em dia é algo impensável, né? Nessa época alguém, digamos assim, que foi um momento de muita esperança do protestantismo no Brasil, que eu não quero criticar aqui, não quero, eu não gosto de criticar o protestantismo. Não é uma bandeira de guerra que eu goste muito aqui no Cicatron, mas nessa época o protestantismo chegou bem perto de se tornar algo mais ou menos mainstream na cultura brasileira, principalmente na questão no âmbito intelectual. Ele era algo levado muito a sério, que é algo que hoje é, desculpa aqui quem for protestante, ele geralmente não é. Geralmente quem tem pretensões intelectuais hoje em dia não leva o protestantismo muito a sério. E eu acho, inclusive, que existe um certo preconceito, sim. Existe um certo preconceito. Embora eu, pessoalmente, ache que, em geral, o nível intelectual do protestantismo brasileiro ainda é um nível baixo. E com o tempo ele piorou mais, porque o protestantismo no Brasil já foi uma religião de elite, já foi, não é mais. Já foi uma religião da elite intelectual. Eu acho que isso não se aplica mais. Então você não tem mais essa sensação de relevância do protestantismo. Uma relevância cultural, de que o protestantismo é um adversário a ser temido no debate intelectual. Isso não existe mais. Essa é a primeira diferença. A segunda, agora, quanto ao resto, é o seguinte: o nível intelectual do povo daquele tempo era bom. O povo que em grande parte estava na internet. Já na internet. A mídia em massa, a mídia impressa, já era uma coisa, principalmente a impressa nem tanto, mas principalmente a televisão, já mostrava assim sinais de decadência. E você tinha uma direita que ela era muito marginal, mas que tinha uma clara vantagem nos debates intelectuais. Inclusive, muita gente que hoje é de esquerda, né? Muita gente que hoje é de esquerda, gente que tem pretensões intelectuais, nessa época era de direita. Em grande parte, essa discussão, a discussão acontecia por dois meios nessa época.
A primeira eram os fóruns de discussão, que são uma coisa que decaiu no Brasil e em menor grau no resto do mundo em prol do Face. Os fóruns de discussão, né? Tem os fóruns do Orkut também, mas o Orkut, esse eu nunca conheci muito, né? Nunca. Eu confesso que é uma das coisas dessa época de que eu nunca partilhei muito bem. O Orkut, eu nunca fui um admirador dessa rede social, nem um participante ativo. Então, essa questão do Orkut eu não posso dizer. Agora, que o debate nessa época era de nível mais alto, era. Os fóruns de discussão tinha muita gente inteligente, especialmente os de games e os de anime. Gente que nessa época eu achava que era burra. Mas que hoje, depois de tudo isso, eu sinto é muita saudade do pessoal daquela época. É porque, na verdade, o pessoal daquela época era muito mais inteligente do que você vê hoje em dia na internet. E é uma turma que realmente eu não sei o que aconteceu com eles. Porque era muita gente promissora. Você tinha gente lá que sabia de muita coisa. Nessa época eu não percebia isso. Mas eles sabiam de muito mais coisa do que o povo que você vê na internet hoje em dia. E eu realmente eu não sei o que aconteceu. Até sei em um certo grau que aconteceu, né? No caso, o que aconteceu foi o seguinte: em grande parte, esse povo foi bem sucedido, sim, ganhou dinheiro, sim. Ganhar dinheiro no Brasil tem um efeito muito nocivo. Porque no momento em que a pessoa ganha dinheiro, ou que ao menos realiza o seu sonho mais banal, a pessoa entra em um curto-circuito. Ela simplesmente desiste daquilo que ela ia fazer. Eu tenho. É que nem aquele. Tem aquele jogo lá, que eu tenho muitos amigos que jogam, embora eu mesmo não jogue, que é o tal Dark Souls, né? Que tem o tal do Hollow, né? O que é plágio do Bleach? É plágio do Bleach e de outros animes, né? Mas que é interessante que uma das maneiras da pessoa se tornar lá um Hollow, né? Pessoa virar, surtar por completo, dar um snap por completo e virar uma espécie de zumbi psicológico, todos os propósitos da pessoa serem atingidos e cumpridos. O brasileiro tem um pouco disso quando, em geral. O Olavo de Carvalho fala uma coisa que tem. Eu não concordo com muita coisa do Olavo de Carvalho. Já fui aluno dele. Nesse momento, eu não sou mais aluno do Olavo de Carvalho, mas ele tem uma coisa com que eu sou obrigado a concordar. Que é o seguinte, o Brasil é o país do louco. Tem muitas vezes que o cara tá louco há anos, ninguém percebe. A maioria dos brasileiros chega a um momento da sua vida que fica louco. Tem um momento na vida do brasileiro que o brasileiro enlouquece.
Isso é o que é perceptível. Que momento é esse? Pode ser uma morte. Pode ser um divórcio. Pode ser um casamento. Pode ser uma decepção, uma humilhação. E principalmente a realização. Que é o que mais enlouquece o brasileiro quando ele consegue. Muito brasileiros vão. E eles enlouquecem exatamente porque eles conseguiram atingir aquilo que era superficialmente o sonho deles. Que geralmente esse sonho não é uma coisa muito elevada. O sonho é passar no concurso público, ficar rico, né? Me tornar uma pessoa socialmente aceita. Aí nesse momento, o que é que o brasileiro geralmente faz? Eu vou usar muita bebida, muita droga e muita. Perdão da palavra. Eu ia usar aqui o palavra, mas não. Vai se envolver em orgias sexuais. Né? Geralmente, o brasileiro, quando ele é bem-sucedido, ele vai, com o perdão da palavra, se casar com uma puta. Com o perdão da palavra, ele vai se casar com uma puta. E porque o brasileiro ele não tem força interior para aguentar mexer com certas coisas. E muito do povo dessa época ganhou muito dinheiro, conseguiu muita coisa e aí endoidou. Fora os que endoidaram por meios negativos. Mas no caso do Brasil, positivo enlouquece tanto quanto o negativo, se não enlouquecer mais. Se não enlouquecer mais. É um desastre, né? E aí é o momento em que o cara, ele deixa de fazer qualquer coisa útil. É para aí que foi esse pessoal todo, que era um povo muito inteligente, que poderia ter salvo o Brasil, mas se recusou a fazê-lo. Você vê que essas pessoas que você vê na internet, e a internet se tornou até mais importante culturalmente ao Brasil do que era antes, porque o resto da mídia, que já era algo decadente nessa época, se tornou ainda algo ainda mais decadente. As pessoas que você vê na internet esses dias são gente de nível muito mais baixo. Principalmente esses jovens que nasceram nos anos 2000. Desses jovens que nasceram nos anos 2000, o nível é baixo. O nível é baixo. É, geralmente, como é que chama? É geração Z, né? Geralmente, esse povo da geração Z é tão burro que se cair de quatro, não levanta nem com guindaste. O nível cultural, intelectual é baixo desse jeito. Né? Por quê? Por várias razões que eu não falei aqui, o povo nunca explorou o mundo nem nada. Agora, até na direita, nessa época, os formadores de opinião eram gente de um nível muito melhor. Por exemplo, ele não é da direita, mas o Orlando Fedeli faleceu. Percival Pudina.
Nessa época, talvez o blog mais lido da direita fosse o blog do Anguete, que foi um blog importantíssimo para o lançamento da direita brasileira. Foi o primeiro tradutor do. Primeiro, em muito tempo, foi o primeiro tradutor do Chesterton, que era um autor considerado difícil. Mas que por alguma razão, não sei porquê, eu acho, não tenho certeza, que o povo da direita não deu ao Anguete, nesse momento de ascensão conservadora no Brasil, o valor que ele merecia. Eu acho isso. Você tinha o Anguete, nessa época, era o Sidney Silveira, estava muito ativo também. O Sidney Silveira, que hoje em dia não hoje em dia está mais dando curso, mas ele tinha um blog chamado Contra Impugnantes, que nesse blog tinha também o Muguet, né? Nessa época já começavam sim a falar do Olavo de Carvalho, já tinha gente falando nele também, né? Ele estava meio que, passou alguns anos meio que se adaptando aos Estados Unidos, e com o tempo ele começou a meio que sair do exílio. O Olavo de Carvalho tinha, pois é, então, tinha nessa época bons alunos ainda do Olavo de Carvalho, que eu não sei o que aconteceu com eles, em grande parte os alunos presenciais, eu não sei o que aconteceu. Que foi que fez esse povo todo desaparecer de repente? Nogueira ainda não era muito conhecido. Nogueira depois o Nogueira entrou em uma certa evidência depois do Facebook, mas eram poucos que conheciam o Nogueira. Eu era um deles. Então é fundamentalmente isso. Um forte abraço a todos e até logo. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, dê um like, comente o vídeo, compartilhe nas redes sociais, reze por mim. E é fundamentalmente isso. Um forte abraço a todos e até logo.